My name is Antoine Chevrier. As High Commissioner of Canada to Mozambique, I have been able to observe some of the most important challenges facing women and girls throughout the country. For example, on child early and forced marriage and gender-based violence, including in schools. But there is also some reason for optimism. I'm seeing the emergence of women who are bringing much needed attention to the challenges and pushing for change. Today, I will be following in the footsteps of one such woman, Selma Inocencia. Selma is an inspiring, active, and committed young Mozambican woman, a true leader. Aqui é uma escola normal? Exatamente, esta é uma escola primária, conforme vemos. Há muitos alunos, mas é o retrato daquilo que é um pouco por todo o país. Não é? Então, aqui podemos ver, incluindo os desafios, não? Que os estudantes, mas em particular as raparigas, estão a enfrentar. Exatamente, nós falamos sobre o desafio de infraestruturas e isso é praticamente visível. E num contexto onde a taxa demográfica está cada vez mais alargada, não há infraestrutura que caiba para todas estas crianças. Então, o que acontece é improvisação, não é? Temos salas comuns, mas também temos salas adaptadas. Não é? E por isso que estamos incluindo a ver aulas baixo nas árvores, não? Exatamente. Não é? E todos os cães tinham medo dele. Quando ele se zangava, levantava. Qual é a sua esperança para as meninas que estamos a encontrar hoje? Eu espero que esta toda a conjuntura venha mudar. Né? Primeiro, que estas meninas sejam conscientes de que desistir não é solução, que é preciso continuar mesmo com os desafios para amanhã podermos mudar o cenário. Não é? E a minha esperança é que as outras pessoas que estão à volta destas meninas tenham esta consciência de poder melhorar a situação dela na escola, para a permanência. Falo dos pais, falo da comunidade, falo do governo, no caso de melhoria da infraestrutura escolar, para que estas meninas possam ter um caminho menos dificultoso, não é? Para poderem chegar até o fim. Mas quem vota, quem determina quem vai ser, quem vai governar o país é a maioria. E quem que é a maioria aqui? Hã? Ok, então ponham estas mulheres em casa e a não estudar. Vocês vão ver o jogo que vai acontecer. A oportunidade que as mulheres têm de estudar, as mulheres que têm a oportunidade de estudar, elas acabam sendo base para que as que não têm oportunidade sejam estudadas. Um exemplo disso mesmo é a Selma, que esteve aqui hoje a inspirar-nos. Então, um modo que as mulheres que estão a estudar podem ajudar as que não têm essa habilidade é a conscientização da sociedade em si, de que há uma necessidade de dar espaço à mulher para que ela tenha aquisição à educação. Como o objetivo do filme é exatamente este, dar voz às mulheres em Moçambique que não foge à regra. E estas mulheres que muitas vezes estão escondidas e muitas delas nunca tiveram chances de serem entrevistadas, são mulheres, obviamente, temos mulheres conhecidas, mas temos mulheres anónimas, mulheres que nunca foram abordadas para falar sobre os seus desafios. Então, este é o momento de colocar para fora todos os seus desafios e que esta mulher possa ser percebida em todas as dimensões, uma vez que este filme vai tocar a quase todos os quadrantes mundiais e as pessoas que tomam decisões, que fazem políticas, e esta é a oportunidade destas mulheres falarem e expressarem os seus sentimentos. Quand j'ai rencontré Selma et qu'on s'est parlé pour la première fois, j'ai tout de suite senti
qu'il y avait quelque chose chez elle qui était vraiment très proche des gens. Elle comprenait aussi bien le projet, ce qu'on essayait de faire de façon très globale, et en même temps, elle avait une vision de la femme au Mozambique et des idées de ce qu'on pouvait faire ici et des femmes qu'on pouvait interviewer qui étaient très originales. Et en fait, c'était très fort ce qu'on s'est dit dès la première fois. Elle était très impliquée et je me suis dit que c'était la bonne personne pour nous. Há questões que têm a ver com o comportamento dos professores em relação à aluna. Estamos a falar de assédio sexual, que faz com que as meninas sintam-se retratadas. E este assédio sexual muitas vezes tem resultado em chantagem. Para ela passar, ela tem que perder a sua integridade. Isto deixa-as inseguras e deixa também inseguras as famílias, que muitas vezes preferem que a menina fique em casa. Empowerment of women and girls is at the heart of what Canada is doing in Mozambique. A key part of this is ensuring that women and girls have a leading role in transforming their society. Selma is such a leader. If she can lead, you can lead. They all can lead.